Seja muito bem-vindo para mais uma edição do Todd News recheada de notícia top. Será que o prêmio The Best da FIFA teve uma fraude? Vou falar aqui no vídeo, vou comentar também sobre os placares de ontem, vou dar muita informação legal, hein? Mario Mandzukic pode parar na Premier League em janeiro, se liga porque o vídeo tá top. Então já peço aquele favor pra você deixar o like, se inscreve no canal, ativa o sininho e aproveita também e me siga lá no Instagram. E agora, sem mais enrolações, vamos logo pro vídeo. Então, solta a intro! Antes, só passando para avisar que esse vídeo aqui é um oferecimento do aplicativo OneFootball, o melhor aplicativo para você que quer saber tudo sobre futebol. Lembrando que ele é grátis, está disponível para Android, iOS e também Windows Phone. Faça o download pelo link da descrição. Bora dar o start no vídeo, bora dar o play com a rodada de ontem, hein? Sul-Americana, Brasileirão, Copa da Liga Inglesa, Taça de Portugal e muita coisa interessante. Vamos logo! Pela Sul-Americana, o Corinthians foi a Quito enfrentar o Del Valle. Bozelli abriu o placar para o Timão, mas depois John Sanches empatou o jogo. Corinthians ficou na frente novamente com gol de Clayton de pênalti, mas o Del Valle, no finalzinho, empatou em 2-2 com gol de cabeça. Ontem começou a 21ª rodada do Campeonato Brasileiro. Ceará recebeu o Cruzeiro e o jogo ficou num empate sem gols. Na Arena Fonte Nova, o Bahia venceu o Botafogo. Arthur abriu o placar, depois o Glorioso ainda teve Gilson expulso e no segundo tempo, Elber marcou e deixou 2-0 para o Bahia. No Maracanã, o Flamengo recebeu o Internacional. Bruno fez pênalti em Gabigol e foi expulso. Aí o camisa 9 bateu bem e abriu ainda mais a distância na artilharia. No final do primeiro tempo, Rodrigo Caio dividiu uma bola com Guerreiro e o peruano saiu com um corte no supercílio. E aí reclamou assintosamente com o juiz e levou um cartão vermelho. No início do segundo tempo, Edenilson empatou para o Inter, mas depois Arrascaeta marcou de cabeça e Bruno Henrique fechou o placar por 3-1. Goiás visitou São Paulo no Morumbi e ganhou por 1-0 com gol de Barcia. Pela Ligue 1, Neymar ontem não conseguiu salvar o Paris Saint-Germain de uma derrota e o Reims venceu no Parque dos Príncipes por 2-0. Lembrando que desde maio de 2018 que o Paris Saint-Germain não perdia em casa. Pela La Liga, o Real venceu o Osasuna com o show dos brasileiros Rodrigo e Vinícius Júnior. Aos 36 minutos do primeiro tempo, Vini Júnior meteu um golaço de fora da área. E aí no segundo tempo, Rodrigo mal entrou em campo pelo seu primeiro jogo oficial pelo clube merengue e já deixou o dele. Assim, o Real venceu por 2-0. Com este gol, Rodrigo se tornou o mais rápido a estufar as redes depois de Ronaldo em 2002. O atacante precisou de somente 1 minuto e 33 segundos para deixar a sua marca. Vinícius Júnior chorou muito depois de marcar o seu gol ontem e ele explicou depois falando o seguinte, abre aspas, chorei porque depois da lesão foi um pouco complicado, estava demorando muito a jogar como antes e não estava feliz. Hoje tenho ficado mais tranquilo e nada melhor do que marcar um gol antes do clássico de sábado contra o Atlético de Madrid. Atlético de Madrid visitou o Mallorca e venceu também por 2-0. Diego Costa abriu o placar de cabeça e depois João Félix marcou o segundo. Valência e Getafe ficaram em 3-3. Pela Copa da Liga Inglesa, o Chelsea bateu o Grimsby Town por 7-1. Ross Barkley abriu o placar, Mitch Batshuayi marcou o segundo, Green diminuiu com este golaço, Pedro marcou o terceiro do Chelsea de pênalti, Zuma também deixou o dele, Reece James também marcou um belo gol, Batshuayi apareceu de novo para marcar o sexto e Hudson-Odoi fechou a goleada. Liverpool veio só com reservas contra o MK Dons e venceu por 2-0. James Milner abriu o placar com um frangaço do goleiro, depois que Kiana Hover marcou de cabeça. West Ham levou um baile do Oxford United da terceira divisão da Inglaterra e perdeu por 4-0. E assim foi eliminado da Copa da Liga Inglesa. Wolverhampton passou de fase vencendo o Reading nos pênaltis por 4-2. Manchester United abriu o placar contra o Rochdale com Mason Greenwood. Depois levou empate com gol de Maddison e aí nos pênaltis o United acertou os 5. Romero defendeu uma vez e assim os Red Devils passaram de fase. E os confrontos das oitavas de final já estão definidos.
Everton pega o Watford, Manchester City enfrenta o Southampton, Crawley Town enfrenta o Colchester United, Oxford United enfrenta o Sunderland, Aston Villa pega o Wolverhampton, Burton Albion pega o Leicester City e teremos dois clássicos da Premier League, Chelsea enfrenta o Manchester United e Liverpool pega o Arsenal. Pelo campeonato italiano, a Atalanta venceu a Roma por 2-0, o Cagliari venceu o Napoli por 1-0, e a Inter continua na liderança, vencendo a Lazio por 1-0, com gol de D'Ambrosio. Em Portugal, tivemos Taça da Liga, Benfica e Vitória de Guimarães ficaram em 0-0. O Porto venceu Santa Clara com gol de Diogo Leite. E hoje tem o outro jogo na semifinal da Sul-Americana. O Galo enfrenta a equipe do Colón lá no Mineirão e deve usar a seguinte escalação. Cleiton no gol, Hever e Igor Rabelo na zaga, Fábio Santos e Patrick nas laterais, Jair, Elias e Casares no meio e o trio de ataque composto por Xará, Luan e Di Santo. Lembrando que no primeiro jogo o Galo perdeu por 2-1 e precisa de apenas 1-0 para garantir a vaga na final. Ontem o Coritiba apresentou oficialmente o técnico Jorginho para a imprensa e na coletiva ele reforçou que o principal objetivo é fazer o clube retornar à Série A. O treinador já vai contar com um reforço para o jogo contra o América Mineiro, já que o atacante Kelvin, que já vinha treinando com o elenco, teve ontem o seu nome publicado no BID e também foi anunciado oficialmente pelo clube. O STJD garantiu a permanência do Figueirense na Série B. A procuradoria rejeitou ontem o pedido de abandono da competição feito pelo antigo presidente Cláudio Onigman. Ontem o novo uniforme 3 do Santos vazou na internet. Ele vem em tom escuro e grafitado. A camisa homenageia os 95 anos da fornecedora Umbro. A sua estreia será no domingo contra o CSA, lá na Vila Belmiro. Dos últimos 6 jogos, o São Paulo venceu apenas um. E o técnico Cuca falou aí que sim, está vivendo seu pior momento no tricolor e está com um pouco de medo de ser demitido. Parte da torcida já pede a sua saída e também já existe uma pressão interna pela demissão do treinador, mas o presidente Leco ainda garante a permanência de Cuca. A sensação norueguesa Erling Haaland, em entrevista à TV2, afirmou que se espelha em Zlatan Ibrahimovic e quer virar aí um novo Ibra. Ele também falou que gosta muito do futebol inglês e deseja jogar a Premier League, lembrando que o Manchester United quer o jogador em janeiro. A Federação Espanhola multou o Barcelona por ter iniciado as conversas com Griezmann enquanto a temporada lá na La Liga ainda rolava e o jogador ainda possuía uma multa rescisória de 200 milhões de euros. E acredite se quiser, a multa que a Federação Espanhola deu ao Barcelona é de apenas 300 euros. Mario Mandzukic rejeitou nessa semana uma proposta do Al Gharafa no Qatar para tentar uma mudança à Premier League em janeiro. O jogador está na mira de West Ham e também Manchester United. De acordo com o Calcio Mercato, a Juventus pede 10 milhões de euros pelo atacante croata e os dois clubes estão dispostos a pagar este valor. E será que temos fraude no prêmio The Best vencido por Lionel Messi? O capitão da seleção de Nicarágua, Juan Barrera, afirmou que neste ano ele não participou da votação da FIFA. Mas aí a entidade inclusive divulgou um documento mostrando o voto do jogador. E ele afirmou nas redes sociais que isso daí é mentira, ele não votou em ninguém, não participou da votação. O capitão do Nicarágua inclusive falou aí, não sei se apresentaram outro jogador como capitão da seleção, mas eu, Juan Barrera, não votei em Lionel Messi. Ele inclusive afirmou aí que esse ano a FIFA diz que enviou o link da votação para o e-mail dele, mas ele nunca recebeu esse link, então nem como fazer a votação ele tinha. O treinador da seleção do Sudão, Zdravko Lugarazic, também afirmou que não votou em Messi para o prêmio The Best, apesar da FIFA também ter afirmado que ele sim votou no argentino. Bom galera, será que foi mais uma edição do Todd News? Eu espero que vocês tenham gostado. Comentem sobre tudo que eu falei aqui hoje, beleza? O que, que você acha aí dessas acusações ao prêmio The Best? Mario Mandzukic se encaixaria melhor aonde? No West Ham ou no Manchester United? Falem sobre tudo, tá bom? Tamo junto, valeu! Falou!